Qual é a função da reflexologia? Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Dr. Anderson do canal Visão Holística. Nesse canal a gente fala de reflexologia e de diversas outras terapias sem enrolação, porque o tempo é o que nós temos de mais precioso. Por isso a gente não fica enrolando aqui não. Vamos então falar de reflexologia, pessoal. Qual é a função dessa prática maravilhosa? Bom, resumidamente, a função da reflexologia é recuperar ou manter a saúde, tá bom? De uma forma bem ampla, essa palavra saúde tem que ser entendida, porque aqui eu não estou falando apenas da saúde física, que é aquela saúde onde a pessoa não tem nenhuma dor física, não tem limitações de movimentos, não tem nenhum problema que a deixe ali em desvantagem física, tá bom? A reflexologia, ela não fica só no campo físico, mas ela também vai atuar no seu campo emocional, no seu campo mental e no seu campo espiritual, tá certo? Porque ela melhora a pessoa como um todo. Nós não somos partes separadas, temos que nos ver como um todo. O ser humano é físico, é emocional, é mental, é espiritual, certo? Então a reflexologia é uma prática natural que tem a função de restabelecer o ser humano como um todo. Quem recebe a reflexologia sai da sessão extremamente relaxado, extremamente calmo, em paz. Quando nós atingimos esse estágio mental, essa sensação física, tá vendo que é tudo junto? A pessoa, o estágio mental está relaxado, o corpo físico também está relaxado, então tem uma interação ali acontecendo. Quando a gente chega nesse estágio, nós estamos fazendo com que o nosso corpo produza uma bioquímica favorável à vida, uma bioquímica favorável ao bem-estar, e isso te leva a um estágio de saúde. Então, resumidamente, a função da reflexologia é isso. E como que ela faz esse caminho aí da saúde? É simples. Quando nós recebemos a reflexologia, ela ativa o potencial de autocura e autorregeneração do seu corpo, que é aquele potencial que todo mundo tem. Por exemplo, se você aí machucar o braço, fazer um ferimento no braço, amanhã já começa a cicatrizar. E para isso acontecer, você nem ficou precisando pensar para que acontecesse. Simplesmente seu corpo entendeu o processo, foi lá e começou a se curar. A reflexologia ativa essa condição de autocura, mas para todas as questões da nossa saúde, para todas as questões do ser físico, emocional, mental, espiritual. Deu para entender? Então a função da reflexologia é equilibrar você como um todo. Eu, se fosse você, se ainda não recebeu reflexologia, procuraria um de nossos alunos aí para receber. Os nossos alunos já estão aí espalhados por todo o Brasil, pessoal. Procure na sua cidade alguém que trabalhe com a técnica da reflexologia podal chinesa. Eu vejo vocês no vídeo de amanhã. Um forte abraço e até lá!